grande prazer e orgulho que os bombeiros agroecológicos representam ante o corpo docente e discente do IF Viamão na comemoração da Semana do Meio Ambiente. Esperamos poder trazer uma reflexão no nosso tema: agroecologia, episteme, praxis do biopoder camponês ou técnica no mercado. É importante nós fazermos esta reflexão profunda, construamos um debate profícuo, fértil, para construí-la. Estamos à inteira disposição e nos sentimos muito honrados pelo que antecipadamente agradecemos este convite e esta possibilidade. A agroecologia exige o exercício da cidadania. Não exige conhecimento, sabedoria ou status social. Etimologicamente, vamos buscar Dalmo Dalari, que ele usa a expressão civitas, ou direitos do cidadão. É o conjunto de direitos que dá à pessoa a possibilidade de participar ativamente da vida e do governo do seu povo. Será por isso que estamos em transição agroecológica há 40 anos? Somos críticos. Trabalhamos com jovens. Somos ousados. Desde a Ronda Uruguai, da Organização Mundial do Comércio, muito pouco foi feito. E o que foi feito foi para viabilizar os interesses do complexo industrial militar, que se apropria daquilo que criticava no começo, porque vêm as vantagens, mas políticas públicas mesmo são poucas. Então temos que avançar a maior velocidade para construir que é necessário. Vamos tomar um livro. Um livro sempre é um bom guia. A Vida e as Aventuras Surpreendentes de Robinson Crusoe, de Daniel Defoe, escrito em 1719, que tornou-se crianças cidadãs em todo o planeta. Este livro conta a história do marinheiro Robinson Crusoe, que requereu o direito de ser deixado com meios, em pleno oceano, para seguir sozinho para uma ilha deserta. No Pacífico Sul, no litoral da Bolívia. Ali ele exerceria seu livre-arbítrio, independência e autonomia. Mas ele tinha consciência que era subordinado à natureza, pois sem ela não tinha como sustentar sua vida. Ele e natureza não necessitavam nada mais, pois a ilha deserta era seu tesouro. Ele foi educado no credo baconiano, no livro de Francis Bacon, Novos Órgãos, de 1640, ele aprendeu: o humano domina a natureza. A convivência na natureza nos traz o suficiente para perceber, aprender, educar-se no que era seguro ou risco à vida. E o que tinha de fazer para amenizar sua existência no tempo e espaço das estações do ano. Toda e qualquer informação exterior era supérflua.
Ao chegar o nativo sexta-feira à ilha, surge um valor, liberdade, que tem que ser agora negociada. Mas ela é multilateral, pois envolve a natureza, a Robson e a sexta-feira. E ambos têm culturas diferentes. O nativo se serve dela, que é sagrada. E ele, baconiano. Logo, o que é bom para um necessita ser respeitado por ambos, nos limites da ilha, muito além do credo e da sacralidade. Bilhões de pessoas vivem nessa inconsciência. E entendemos a importância dos mitos, religiões, costumes e crenças de clãs, tribos, povos e sua interrelação com a natureza, o cosmos, que era conhecido como história natural de um território onde haviam populações de Robson e sextas-feiras. Isso fica complexo, pois eles tinham seres vivos tirados da natureza que participavam da vida comum na agricultura. Agrimas, cultura, vem do latim ager, agri, agir sobre a terra, mais a palavra cultura, que é a expressão de toda a vida. Então, nós vamos entender o escândalo ocorrido no Rio Grande do Sul recentemente de trabalhos similares à escravidão em vinícolas e na pecuária, que nos faz entender o desaparecimento da palavra agricultura e sua substituição hipócrita e heteronômica por agronegócios. Negócios é a negação do ócio, uma contradição, pois na agricultura se exige muito trabalho, muita energia e de forma multilateral, com ergonomia, que custa salários, que custa trabalho e tem que ter respeito a limites. É que o agronegócios é escravidão, é degradação e depravação ambiental. 200 anos antes, pelo tráfico nos oceanos, os impérios ibéricos, Portugal e Espanha, começaram a encontrar, em pequenas ilhas desertas, cadáveres de súditos, náufragos, mortos de fome. A solução imperial foi distribuir caprinos para que vivessem nessas ilhas desabitadas. Um bom negócio para os criadores deles, mas uma péssima ideia para as ilhas, pois os caprinos têm crescimento populacional rápido, levaram à extinção das ilhas e, posteriormente, se extinguiram. Então, aquele exemplo não foi um bom exemplo. Mas isso não se cita na formação, nas escolas, para termos uma percepção. Hoje, o planeta é uma ilha no meio de uma grande tempestade. Então, foi necessário determinar a Conferência das Nações Unidas. E ela foi realizada em Estocolmo, mas não era sobre história natural ou natureza. Talvez Estocolmo tenha sido escolhido pelas leis nórdicas de respeito à natureza de 1100, 1200, parte da cultura viking. Mas se a questão fosse de história, historicamente, de valor da natureza, deveria ter sido feito anteriormente, na Índia, do rei Ashoka, onde existiam códigos de respeito à natureza.
ou na Mesopotâmia, entre o Tigres e Eufrates, pelo nascimento da agricultura ali, ou mais ainda abaixo, uma civilização construída no meio de um lago de água salgada, onde o solo era cultivado sobre ilhas artificiais, apenas com matéria orgânica do lodo do fundo deste lago, nas Chinampas, em Tenochtitlán, capital do Império Azteca. Isto como o tema da poluição foi socializada em todo o planeta, beneficiando os poderosos e punindo os mais pobres que nem poluição conheciam. Nos grandes descobrimentos, as riquezas naturais eram potestade dos descobridores. E vimos a chegada dos jesuítas, grandes botânicos e zoólogos, buscando hegemonizar para sua ordem e mercado novas riquezas. Não para a ciência ou para a humanidade. Não eram Robsons ou sextas-feiras, nativos, fascinados pelo novo. Igualmente, os imperadores e reis e cortes alemãs não se importavam com a natureza das pequenas ilhas ou das terras recém-descobertas. Aquilo para eles representava apenas moeda. Jovens, o nome Brasil é nome de uma madeira valiosa como pigmento para colorir roupas. Não como árvore clímax da Mata Branca, da Caatinga, bioma nacional. Brasil foi a primeira commodity do século XVI, extinta no século XVIII, com degradação do bioma pela ambição, pela riqueza. Vocês veem aqui um capitão pirata com seu papagaio no ombro e sua perna de pau, como na música. Embaixo vem seu navio e vem um símbolo, um anagrama. A oportunidade faz o ladrão. E no mar do Caribe surgiram piratas. Pirata vem do grego empreendedor, aquele que tem predileção por riquezas apropriadas para se transformar em moeda. E se evoluiu de tal forma que ela deixou de ser de ouro, de prata, de cobre, de papel e passou a ser tudo: ideia, gene, byte de informática, bitcoin do agronegócios, onde não há cidadania, mas empreendimento. O senso pirata é interessante. Muito interessante. Sua quantidade de moeda e riqueza, que é negociável, depende de sua informação e habilidades. Mas os piratas, para evitarem uma luta fratricida, se baseiam em um código de conduta, em uma aparente democracia de consumo, e usam uma palavra de alta finesse do francês, en parler, que é façamos negócios, para ver quem tem mais poder e quem mais pode e quem mais manda, sem cidadania. Na ilha de Robinson Crusoé, sexta-feira, a cidadania era familiar, como a agricultura, como as pequenas cidades, como as comunidades construídas sob história, no tempo e no espaço, com trocas multilaterais de crescimento e desenvolvimento, ou envolvimento social. Lá fora, os imperadores e reis recebiam as benesses dos empreendimentos piratas corsários e até terceirizavam corsários para fazerem pirataria para o próprio reino de forma clandestina. A primeira multinacional que existe no planeta
o anagrama sobre a imagem é a Companhia das Índias Ocidentais. Uma empresa plantada em prosa e verso como a primeira empresa multinacional, além fronteira, sem depender do Estado e sem respeitar leis e ordens. Mas ela foi edificada sobre o assalto pirata a um galeão espanhol carregado de prata, levado a Amsterdã e depois a Nova Amsterdã. Nós estamos falando da agroecologia. Para fazer um contraponto a um agronegócios, não fiquem assustados, nunca temam. Estamos usando uma pedagogia diferente a Paulo Freire, mais próxima a Anton Makarenko, em função da gravidade da situação e nossa indigência cidadã submetida ao capitão pirata. Há 50 anos, a ditadura militar ofereceu a jazida de Carajás a Nelson Rockefeller, que esteve sobre ela antes mesmo de ser anunciada. Fruto do radão. Valia mais de 1 milhão de galeões de ouro espanhóis. Seres humanos nativos, ao saberem da existência, fluíram a ela na ânsia de encontrar sua cidadania e liberdade. Não eram piratas. Eram pessoas desesperadas por participar. Com aquele pouquinho de moedas, alcançariam Paris, Orlando ou uma cidade e uma casa com mais dignidade. A mina de Serra Pelada é um meu símbolo. Pois há piratas mais sofisticados que buscam alcançar poder para fazer lei contra a fiscalização do trabalho escravo. Alteram a lei gaúcha dos agrotóxicos, procuram alterar, através de leis, alterar direitos e vantagens e construção de uma vida social melhor e pacífica, sem ética. Como terroristas, como milicianos, às vezes até mesmo com um livro debaixo do braço. Cazuza gritava: Brasil, mostra sua cara. Ingênuo, não sabia o que era pirataria religiosa, legislativa, administrativa, corsário e todas suas variantes existentes. Não há riqueza, nem cultura, apenas moeda pirata. Esta é a grande realidade. A euforia da Revolução Verde nos fez conhecer um problema sério. A Cargill comprou sementes de trigo tratadas com mercúrio, produzidas no México. E vendeu para o Iraque em troca de petróleo. Mas uma semente mexicana para nascer no México deveria ter pelo menos 10 anos de testes e ser multiplicada no próprio Iraque. Os dois navios carregados de semente chegaram depois da época de plantio. E o que fizeram os iraquianos? Usaram na panificação. Um hospital de emergência foi construído na periferia de Bagdá e hoje trata as crianças da segunda e terceira geração nascidas com danos neurológicos, bem parecido com os danos de muitos índios na Amazônia hoje. Porque não sabemos isso. Perguntamos, foi diferente do Programa Nacional de Defensivos Agrícolas, palavra militar estranha para um veneno de guerra,
colocada em 1964 pelos militares. Francis Bacon foi um dos primeiros. Cientistas a relacionar o conhecimento científico com o bem da humanidade. É óbvio. Podemos relacionar a luz, o sol e a galáxia. Portanto, o ser humano não percebe as observações, que as observações científicas podem demorar milênios, milhões de anos, sem serem concluídas, e estão subordinadas a algo que existe na natureza e no meio ambiente. Por exemplo, a cada 28 dias a Lua faz sua rotação completa, chamada revolução, ao redor da Terra, e apresenta quatro fases que reconhecemos pelo reflexo do Sol sobre ela. A influência da Lua na vida da Terra é ciência, da atração gravitacional, mas foi transformada em crença pelo marketing do comerciante, que não tinha interesse nisso. Uma cientista escreveu um livro chamado A Agricultura do Amanhã, em 1938. Ela passou a estudar, em 1919, os efeitos da gravidade, não da Lua, mas a gravidade de Júpiter, Saturno, em conjunção com Vênus e Marte sobre a Terra. E qual a sua influência sobre os seres vivos? E como altera a densidade e qualidade do alimento colhido? Isso não é mística. Isso não é esotérico. Isso é ciência. Mas isso não interessa. Tem gente que se passa toda a sua vida testando uma série de venenos para ver se ele funciona ou não funciona. Eles trabalham, talvez inconscientemente, talvez conscientemente, talvez de ambas as formas, ou sem saber por quê. Parece indústria que transforma em crença, atraso e ignorância o que não lhe convém. A cada 365 dias, a Terra completa uma translação ao Sol, em torno do Sol, e temos um ano e cumprimos aniversário. Mas o Sol, por sua vez, precisa de 260 milhões de anos terrestres para dar a volta ao centro da galáxia, nossa Via Láctea. Esse é o ano cósmico. Vamos fazer observações climáticas, vamos fazer observações meteorológicas. O que acontece hoje é que assistimos por toda parte a destruição do solo, da água, da atmosfera, do clima, e a crescente degradação das condições de harmonia na biodiversidade, na célula e no suporte da natureza e do ambiente, outrora garantia de sobrevivência e qualidade de vida, clima. A Cargill fez no Iraque, a Aliança Comercial de Anilinas fez em São Paulo em 1965, na ditadura militar corrupta. O escândalo foi o uso do mesmo mercúrio em tomates e hortaliças, como pimentões, berinjelas. O escândalo foi tão grande, o Congresso Nacional e a imprensa amordaçada. O Congresso Nacional aprovou uma lei de número 4785, do ano 65, que foi aprovada sem ter projeto, por ordem, sem ter discussão, e dizia que iria fiscalizar o defensivo agrícola para sufocar o escândalo. Mas a empresa continuou vendendo mercuriais livremente.
pois não havia cidadãos, somente piratas e pessoas sufocadas. A rebelião em 1980 proibiu o uso de mercuriais no território nacional. Mas as empresas continuaram vendendo nos países vizinhos e os piratas nativos iam lá comprar o que estava proibido. Quando se fala em extração de mineral de fósforo no Rio Grande do Sul ou de potássio debaixo do rio, leito do Rio Amazonas em território Mura, não se medem os riscos para os humanos. Não piratas. Animais, vegetais, água do rio, no caso do Amazonas, contaminado pela presença de potássio radioativo. Num lugar que já possui uma carga de mercúrio de 30 a 50 vezes superior ao normal da região, onde se usa 100 toneladas de mercuriais permitidos durante os últimos 6 anos. E onde vemos autóctones nativos, Munduruku, Mura, Satere Maué e outros, enganados por novos piratas, que os contratam para que, com o maçarico, destruam a amálgama do ouro. Não há respeito ao Robson, não há respeito aos sextas-feiras nativos. Anônimos modernos são nada mais que piratas de ideologia, de religião, de política, de moral, por moedas, na ingenuidade do Cazuza. E é assim que o Código Florestal, o bioma da Mata Atlântica, a Amazônia, o marco temporal, o Matopiba, quilombolas, mães, puérperas, são objetos de consumo. Não, cidadão. Pasmem todo. O Cerrado não é bioma sob o manto da Carta Magna brasileira. O Cerrado está fora. É território pirata por empecilhos no território da ilha, que é uma grande serra pelada, cujo bioma, os biomas, como foi dito por um físico de renome, a Amazônia, floresta úmida, está se transformando em savana. O Cerrado, uma savana, está se transformando em semiárido. A Caatinga, semiárido, está se transformando em deserto. E o Pampa, savana, em arenização por herbicidas e monocultivos. Suas minerações no agronegócios são atos de pirataria que não trazem riqueza. Apenas moeda. 8% do PIB, mas de cada 10 safras no sul, se perdem 3, e às vezes até mais. E a tendência é aumentar essas perdas. Para começar a entender a agroecologia, é necessário esclarecer que todas as espécies do planeta, de todas elas que existem, apenas 5 fazem agricultura. Esta mão que vocês veem aí, o cupim que realiza semeaduras, a saúva que realiza semeaduras, a abelha que realiza semeaduras, o topo-pelado e o ser humano. Antes éramos nômades, depois agricultores. E agora nos querem transformar em piratas. Mas para isso nós temos que entender algo belíssimo. Francis Bacon nos deu o panorama de respeitar a natureza conforme a ciência. Mas o tempo são de bilhões de anos. E essa natureza
Mas existe um ser muito interessante que não faz agricultura. Ele é precursor e ainda não chegou à agricultura. Ele vive nesse planeta há 400 milhões de anos. É um besouro bem pequenininho que todos nós conhecemos, que ataca as árvores decrépitas na mata. Ele se chama Ambrosia. E a fêmea do Ambrosia coloca um ovinho numa galeria que faz no interior dos lenhos das árvores velhas. E ao lado deste ovo, ela coloca seus excrementos. E ali ela semeia um pedaço de fungo para que aquele fungo cresça sobre os excrementos. E quando a larva eclode, encontra aquele fungo e se alimenta dele até se tornar adulta. Então, por que não sabemos isso? E por que não conhecemos os cinco seres que fazem a agricultura para entender a relação da compostagem do cupim, da compostagem da matéria orgânica, da saúva, do manejo de néctar e pólen e da fermentação que fazem as abelhas? É porque nós temos que servir a indústria para que ela faça essas coisas. Então, nós temos que começar a entender as fases fenológicas sintonizadas com o clima dentro do bioma. E aí nós damos um exemplo. E esse exemplo é muito interessante. No projeto Genoma, no ano 2000, início do século XXI, 500 vírus desconhecidos da ciência foram identificados em 1 metro cúbico de água do Mar dos Sargassos, no Caribe. E, recentemente, foi descoberta uma proteína no solo. Essa proteína é criada pela rocha, pelo clima, pelos vulcões que a formam e por um fungo. E essa glomalina traz um nível de fertilidade gigantesco ao solo. Ela se chama glomalina. Há empresas desenvolvendo um marketing para transformar glomalina no hambúrguer vegano, que o Complexo Industrial Militar porá à venda com marketing de hambúrguer de mamute para a ciência pirata. Para nós é importante isso. Aristóteles, no ano 350 a.C., avisava: moeda não é riqueza, moeda é gerida pela crematística. Muito diferente, muito distante da economia, porque não tem sequer sustentação. João Martínez Alier, famoso economista espanhol, diz de forma muito ampla sobre a relação da riqueza com o meio ambiente e como a moeda e a ordem internacional do GATT destroem as moedas locais, se apropria da riqueza periférica para construir o império. Contudo, se você colocar no Google a palavra crematística e procurar traduzir ela em qualquer idioma, é traduzido crematística como economia. Monetarismo é um campo da economia que trata somente de moeda. Então, nós temos que entender esta pirataria cibernética. Para voltar à ilha de Robson, sexta-feira, ali a riqueza não era moeda nem fake. Quando a situação do mundo, em 1944, se sabia que a guerra estava nos acordos finais, três moedas estavam em risco: a alemã, a italiana e a japonesa, que seriam derrotados. Houve uma conferência mundial de diplopiratas em Bretton Woods, em Maryland, para acordar um novo valor de troca. A tabela foi criada para evitar perdas
aos vencedores. Está na placa que vocês estão lendo ali. Bretton Woods, Conferência Monetária. Está escrito em inglês. E diz que a conferência estabelece o valor da onça de 31 gramas que passa a valer 35 dólares. Antes valiam 25. E assim os vencedores comprariam o papel, moeda, e o armistício obrigaria a ser trocado por ouro do tesouro do país. O que a alquimia não tinha conseguido, o complexo industrial militar conseguiu transformar papel colorido em ouro. Era a nova ordem internacional do GATT que nascia, e seus organismos multilaterais que começavam a nascer. Agora, a ordem da OMC, que substitui o GATT, diz que a palavra é agronegócios. E a moeda é o alimento do planeta. Esta é a realidade. A partir daí, então, ignoramos que o leite materno foi substituído pelo leite em pó. Alta tecnologia, mas de vaca. E que na periferia, misturado com água sem qualidade, provocava a epidemia de mortandade no planeta. Mas as estatísticas sempre foram escondidas. Observem, é importante perceber isso. Porque o território é ocupado, a história natural degradada, populações nativas e tradicionais colocadas em situações similares à escravidão e ao consumismo. O peixe mais comercializado hoje na Amazônia, vocês vejam o lombinho dele acima, é a tilápia africana criada em tanque-rede com ração Cargill. Isso é uma pirataria garimpeira sobre solo, água, biodiversidade e clima. O peixe mais pescado no Rio São Francisco, consumido no Rio São Francisco, é a tilápia africana criada com ração Cargill em tanque-rede. Por outro lado, o Rio Amazonas, que era o maior produtor de peixes e também de peixes ornamentais, não é mais o maior produtor de peixes ornamentais. O maior produtor de peixes ornamentais amazônicos do mundo é a China. E a China consegue exportar peixes ornamentais para a ilha de Robinson Crusoe e sexta-feira. A Suíça é o terceiro maior vendedor de café do planeta, sem ter clima, solo, sexta-feiras, Robinsons. Sem ter um pé de café plantado. Na Suíça não existe nem agronegócios, somente empreendedorismo. Obrigamos o nosso agricultor a comprar serviços internacionais de certificações caríssimos. Fazemos leis que o impedem de comercializar sua riqueza, que fica mais barata para o mercado, através da pirataria. Mas não fiscalizamos agrotóxicos nem os alimentos onde eles foram usados, porque eles têm respaldo militar, do complexo industrial militar, e eles são livres para envenenar. É assim que funciona. Então, nós vemos o porto da Cargill em Santarém, construindo fora da lei. Nós vemos propaganda do Mato Piba expulsando milhares de agricultores e concentrando a terra na mão de poucos. Nós vemos as hidrovias seletivas somente para uma empresa, do mesmo grupo.
Cargill. Por que isso? Porque não entendemos coisas. No Rio Grande do Sul, 1.200 moinhos coloniais foram fechados. Todas as cooperativas de crédito de 1974 foram fechadas, consideradas subversivas e postas na clandestinidade. Por quê? Porque se necessitava rapidamente transformar riqueza rural em moeda. Identicamente ao feito pelos corsários, recentemente, no dia 8 de janeiro. Mas não tiveram êxito. A centralização do comércio agrícola fez com que uma estatal federal fosse criada como a SEASA São Paulo, para terminar com a cooperativa agrícola de Cotia, de pequenos agricultores imigrantes. Sextas-feiras, recém-chegado. Fim idêntico à gigantesca Cotrijuí, que tinha até um porto. Estudem o roubo de 250 milhões de dólares da Cotrijuí pelo Bank of America. Há um livro belíssimo sobre isso. Há uma investigação do Congresso Nacional, feito pelo deputado Zanetti. Pouca gente conhece isso. O sistema cooperativo, iniciado no século passado, foi transformado através de créditos rurais dirigidos para os produtos da Bolsa de Chicago, pois a riqueza passou a ser moeda internacional sem preço nacional, destruindo a riqueza e os alimentos e encarecendo tudo. O descaramento não ficou visível com as simonetas de Mario Henrique Simon em 1974 de confisco cambial. Observem que os insetos que praticavam a agricultura há alguns milhões de anos têm relações muito mais próximas e harmoniosas com a natureza que os humanos. Todos os seres ultrassociais são organizados em classes, classes sociais, onde o gênero, mulher, fêmea, o gênero tem muito mais importância nessa estrutura. A ação na agricultura específica de uma classe trabalhadora encarregada de alimentar toda a sociedade ultrassocial. Também os humanos. Funcionava assim no agronegócio? Não. Surge a dúvida. O agronegócio faz propaganda e desinforma e diz que ele produz alimentos, que é a primeira indústria no mundo. É falso. Para produzir alimentos é preciso saber transformar o sol em uma semente. Isso só é feito através do sol no bioma, no solo vivo, água, minerais, complexo biodiverso e multidiverso, sistemas energéticos harmoniosos. A questão é: qual é o único instrumento que diferencia o humano de todos os outros quatro seres ultrassociais? É a moeda? Você é jovem. Você vai entender, mas antes precisa de muita leitura. Mas de muita leitura mesmo. Eu vou dizer alguns para você entender como a terra deixa de ser a terra do camponês e passa a ser a terra do dinheiro. Comprada e vendida, ou ocupada e grilada, pela vista grossa das autoridades. O primeiro que vocês precisam ler seria A Grande Transformação, de Karl Polanyi, 1938. Para entender a evolução do dinheiro na agricultura, entender o que foi Spingarn Lamp, em 1795. Viram que Robinson Crusoe começa em 1719. E agora vocês vão estar entendendo
Por que se tomou o livro? Então, Spinrad se expulsa os agricultores da terra e o que acontece? A fome começa a grassar e eles então começam a distribuir dinheiro para alimentar as pessoas. Mas isso era um engodo, porque todos teriam que trabalhar fora da terra que não era mais deles e juntar dinheiro para conseguir adquirir terra. Livro é magnífico. O segundo livro que vocês vão ler, que também é atual, se chama Império, de Michael Hartnett e Antonio Negri. Vale a pena ler esse livro. E aí vocês vão entender como a grande transformação chega a se transformar em agronegócios na crise atual. Mas antes, sou obrigado vocês lerem, pediram vocês para lerem um livro que é muito importante. Ele serve de base ultrassocial, não é um livro político. Por isso foi proibido no Brasil como político. Mas é pura ciência que fala como os micro-organismos ajudam na evolução da vida do planeta. Esse livro foi escrito em resposta a dois livros. Porque o Império da Rainha Vitória, da Inglaterra, estava usando a evolução das espécies de Darwin, de 1859, como subterfúgio para dizer que eles eram superiores. E foi escrito um livro chamado A Luta pela Existência, de Thomas Huxley. Então, Kropotkin escreve Apoio Mútuo, um Fator de Evolução, em 1889. E a coisa mais linda que existe nesse livro é a ultrassociabilidade humana, porque ele diz no prefácio da edição de 1914, Primeira Guerra Mundial, os camponeses ucranianos, depois das batalhas sangrentas, saíam entre os feridos, distribuindo pão, frutas e dando cuidados, sem se importar com a cor do uniforme ou se eram aliados ou inimigos do Império Russo. Essa é a função do camponês, alimentar a quem não conhece com ética, mostrando o melhor de si, a sua arte de transformar o sol em alimento. Porém, para vocês entenderem completamente e poderem aproveitar a energia desses três livros, seria importantíssimo vocês conseguirem ler o livro de um grande cientista, talvez um dos maiores de todos, e que esteve no Brasil, esteve na Colômbia e viveu 60 anos no México e lá se casou 9 vezes, chamado Cosmos, um pequeno rascunho do universo. Esse é o título total do livro. Cosmos, esse esboço, rascunho do universo, começou a ser escrito em 1845 e possui 5 volumes. Ele é resultado de todas as observações e aprendizados com os camponeses indígenas, sextas-feiras, mexicanos. Ali ele pôde encontrar o salgueiro nativo do México e ver que a casca curava febres. E mandou para a Alemanha para que fosse analisado. E os alemães fizeram lá a aspirina extraída da casca do salgueiro. Mas uma coisa interessante acontece. A aspirina
é bom na Alemanha, onde não existe salgueiro. A não ser que eles tentassem plantar salgueiro na Alemanha. Mas se passou a dizer que tomar chá de casca de salgueiro era ignorância, era atraso, é coisa de indígena. E qual é a diferença entre a aspirina e o salgueiro? Apenas uma. É a mesma diferença do leite em pó para o leite materno. É que para conseguir um, é necessário moeda. E a moeda também faz a propaganda que oblitera a inteligência e impõe esse consumo. Então vocês vejam que para nós é fundamental entender isso. Vou contar a vocês um incidente que ocorreu. Por ações que vamos ver posteriormente, e por atividades de bombeiro, fui convidado para a solenidade de 25 anos de aniversário do curso de agroecologia, mais tradicional universidade pública do México, berço da Revolução Mexicana. E ali eu apresentei essa imagem, uma avó indígena mexicana, com a faixa tricolor no braço da bandeira mexicana. E disse que eu estava muito preocupado com aquela representação, porque eu ia, como estrangeiro, falar aos mexicanos, que era uma grande honra. E eu fui procurar qual acento deveria dar à minha conferência com a minha avó. E ela me repreendeu com severidade, dizendo que a agroecologia em México não tem 25 anos. Tem mais de 400 cactuns. E 400 cactuns no calendário lunar maia, cada cactum representa 396 anos solares. E que não é o dinheiro e seus instrumentos de poder e propaganda agora propõem. Então, 400 cactos são mais de 8 mil anos, mais de 12 mil anos. Então, temos que voltar e entender que Humboldt copiou o saber de nossos avós ancestrais. Desde o início da civilização que conhecemos, como Kahal, no Peru, como Stonehenge, na Inglaterra, como Uruk, na Suméria, como Tenochtitlan. E assim ele levou. Por isso, para nós, é fundamental entender o combate feito aos venenos, não perder a referência aos torturados, aos mortos, aos exilados. Nós temos que entender aquela luta do receituário agronômico que se transformou posteriormente na maior feira agroecológica feita na rua, não dentro de uma boutique, como preconizavam lá fora. Daquela cooperativa sonhadora que foi fechada, forçada a ser fechada. Por interesses outros, daquele combate contra aquela semente, contra aquele herbicida, daquele sarcasmo, do uso de baculovírus, desde São Paulo até o Rio Grande do Sul, sem uma moeda necessária, da produção de biofertilizantes 40 anos antes das multinacionais lançarem os seus biofertilizantes, sem uma gota. Sem um real de custos para pesquisa e etc. Da produção de biochar, da
da produção de fosfito, da alegria de quilombolas produzindo arroz, quilombola com farinha de rocha, de produção de quintossano, de produção de purim, de todas as técnicas, estudando campos de metagenômica, não só no Rio Grande do Sul, maravilha, dentro do território Mura e Saterei-Maué, no coração da Amazônia, com nativos. Então, nós podemos entender e construir em cada metro quadrado uma garrafa de Vinogradis que, para entender o incremento da biodiversidade, fixando gases do efeito estufa, lendo a sua fotografia microbiana, custando apenas 50 centavos feito pelo próprio agricultor, nós podemos dizer que o alimento agroecológico é para todos, é para a escola. Porque o capitão pirata tentou destruir tudo isso, tentou anarquizar tudo. Seus preceptores, seguidores, continuam nisso. Hoje no México se faz estudo da urina de todas as crianças da escola secundária. 100% deles estão contaminados. Contaminados por resíduos de herbicida, que já está condenado no México. Se busca há 3 anos a substituição. Isso é uma Assembleia Mexicana, país onde todos têm a terra, onde a terra não é negociável. Ela é um bem agroecológico de uma comunidade. Todo o México são grandes assentamentos. Preparem-se, é o quinto maior país do planeta, com metade da população brasileira e um quarto do nosso território. Nós temos o Matopiba, nós temos o porto clandestino, nós temos a hidrovia, nós temos a ferrovia sobre território indígena, como se nós não tivéssemos espaço, nem tempo, nem poder. Esta é a nossa realidade agroecológica. Então, nós vamos começar a combater como bombeiros. Nós temos sementes agroecológicas construídas por um movimento social. E eles têm o quê? Piratas. Isso é uma das maravilhas para a humanidade, a terra preta de índio da Amazônia, produzidos por biochar e micróbios. Nós sabemos até quem é o criador da agricultura na cosmogonia Carajá. Nós sabemos todas as histórias. Nós não somos piratas. Nós precisamos saber chegar lá. Este é o biopoder camponês. E esse biopoder camponês entre a natureza, o social e a economia tem interfaces entre o social e a natureza suportável, entre sociedade e economia justa, entre natureza e economia viável. Observe que a mariposa formada é a parte mais importante para a moeda. Mas o todo é importante para os bombeiros. O todo é importante para a agroecologia. Mas se queremos pegar um núcleo, podemos pegar esse núcleo desse triângulo, desse pequeno triângulo convexo, e separamos ele aqui. E colocamos dentro dele um triângulo que permite construir a importância do território, a terra, para a agroecologia, do modelo de agricultura, que é a agroecologia, e da questão agrária como política.
E aí então nós vamos ter um triângulo da juventude democrática, que vive em comunidade, que tem direitos, deveres e liberdade, como Robinson Crusoe, de sexta-feira, sobre a ilha. Na Europa eles criam ONGs, algumas ONGs de governo, algumas OSCIP, especialmente para que os jovens se organizem e façam. Nós estimulamos nas nossas universidades startups de piratas, como se isso fosse iniciativa completamente diferente. Todos atrás de moedas. A juventude do totalitarismo está atrás de consumismo, alienação e laissez-faire, porque tudo isso é baseado em moeda. Vejam como é bem diabólico isso. O biopoder camponês na comunidade integral exige se estudar a questão agrária de Kautsky, a teoria da natureza de Goethe e a dialética desta natureza de Engels. E aí então nós temos reforma agrária, questão agrária e agroecologia. As técnicas para se aprender é muito fácil, isso é simples. Faz isso com todos os brasileiros há muito tempo. Por fim, não tenho medo ou desilusão. Não somos piratas. Sabemos que no espaço-tempo a gestão da riqueza coletiva substituirá a crematística imperial. Teremos autonomia e liberdade longe da alienação. Na ilha, a cada dia, óbvio, está mais sexta-feira. Nativo e o nativo mais Robson, até alcançarem a cidadania harmoniosa, não só do clima, mas a humana, incluindo toda a biodiversidade e Cerula, comunidade microbiana baixo o solo. E toda a biodiversidade respeito à vida. Comparações vocês sabem, os caminhos vocês conhecem. Por fim, a ergonomia do agronegócio destrói as economias do solo, da água, da biodiversidade e clima. É crematística no território e fortalece a economia imperial. Garimpeiro é uma palavra que vem do francês, de grimper. Grimper significa o ponto mais alto de qualquer coisa. Porque ali, segundo Beaurepaire, os grimpeiros roubavam os diamantes como piratas, se escondiam nas grimpas para depois fazerem suas trocas. Eu acho que trouxe bastante reflexão. Bastante subsídios para que essa reflexão seja produtiva para vocês. Eu agradeço o privilégio de me terem escutado. Obrigado.
Thank you.